Oi pessoal, aqui com vocês é Martinho Silveiro, vocês já sabem. Para vocês pessoal, eu quero que vocês saibam que eu vou começar a trazer lives em direto da Play 4. Só quero que vocês apoiem muito, deixem muito o vosso like. Sei que esta live vai ser curtinha e sei que vocês podem não gostar muito, mas eu quero que quem estiver aqui a mandar mensagens, estiver no chat em direto, se vocês querem, quero que mandem mensagens aqui, mostrar o chat, quem é que está aqui. Por favor, quem está a ver a live, que comente, se faz favor. Pessoal, quero que comentem a minha live. Quero que comecem, quero que deixem muito like, muito, mas muito mesmo like. Querem que comentem aí, por favor, quem está a assistir a minha live. Já percebi. Pessoal, já agora, vejam a live. Eu vou começar a trazer mais vídeos de Fortnite. Já agora, passem pelo canal Martim Roma, que é o meu segundo canal, onde os vídeos de Fortnite vão lá parar todos. Para se querem assistir, vão lá. Agora vou fazer um pequeno aviso. Eu se calhar vou acabar com o canal, porque como tenho outro, vocês é que vão depender da decisão. Vocês quiserem que eu acabe com o canal, comentem aqui toda a gente que quer que eu acabe com o canal. Hashtag quer que acabes com o canal, hashtag quer que não acabes com o canal. Eu não quero acabar com o canal, mas também quero. Porquê? Porque este canal está a dar um bocadinho mais de subscritores. Só que, por um lado, eu não estou a gostar muito deste canal. Porque este canal tem várias falhas, como o meu outro não tem. Porque o meu outro canal praticamente é de jogos. Este aqui tem poucos jogos. O outro também só tem jogos para Fortnite. E isso. E eu vou começar a trazer só nesses jogos. Por isso, se vocês querem só nesse jogo, vocês só precisam é de quê? Deixar o like e... Não, mentira, pessoal. Eu vou... Porque... Eu, pessoal, eu só quero que vocês deixem um like e aprendam que uma coisa com isto. Só quero que vocês aprendam que eu gosto muito de vocês e de fazer lives para vocês. Eu valorizo bué os meus inscritos. Para esse pessoal, vocês já sabem. Desculpem se a live foi pequena, não estou a conseguir trazer mais. Mas quem gostou, que deixe o vosso like, o vosso muito, o vosso gostei. E pessoal, fui, desculpa, mas fui, obrigado. Eu vou tentar amanhã trazer uma live maior, mas desculpem, o que consigo, daqui a bocado se calhar fazer um vídeo ou mesmo uma live. Mas fui, obrigado pessoal.